vai conseguir derrubar mais canetinhas. Vamos lá, vamos ver quem que vai acertar mais caneta. Vai. Bora. Duas. E o que, Thay? No máximo. Ai, uia, tem mais uma. Três. Vamos ver. A gente vai usar a técnica do pinga, nem tá dando certo. Eu vou ganhar. O Gustavo vai ganhar. Não! Ih, vamos ver. Bora. Não, foi fraco. Ainda vai ganhar. Eu com uma bolinha só. Depois. Vou ganhar. Ganhei.